Olá, seja muito bem-vindo ao nosso evento Estudando com Questões. Um evento, uma aula totalmente voltada para o concurso do Detran do Distrito Federal. Tem tempo que não acontece prova do Detran. Desde 2014, se eu não me engano, Olá, é um Opa, é um concurso. Calma aí, não compete comigo não. É um concurso muito aguardado, um concurso muito esperado e é importante também destacarmos que na última prova não teve a cobrança desse conteúdo. Não foi cobrado o RID. Eu sou a professora Rebeca Guimarães, vou ministrar a partir dos próximos 50 minutos o conteúdo de realidade do Distrito Federal e região do entorno. É claro que eu estou muito alegre, me sinto muito privilegiada em participar da sua preparação, futuro servidor, né, do Departamento de Trânsito do Distrito Federal. E eu preparei um material com muito carinho para que possamos então revisar o conteúdo, abordar os principais tópicos que eventualmente poderão ser cobrados, para que você tenha total tranquilidade. E também possa gabaritar todas as questões sobre RIDE, professora. O que, que é RIDE? RIDE é a região integrada de desenvolvimento econômico. Então temos o Distrito Federal e 33 municípios, sendo que 29 são goianos e quatro são mineiros. Essa é uma informação fundamental. Deixa eu te falar um negócio que também é bom a gente esclarecer desde o começo. Ah, meu diretor, o pessoal está perguntando se tem material de apoio. Tem sim. Daqui a pouco você... Fala que está só terminando de fazer... Só terminando ali de, de dar um, né, um grau nele. Daqui a pouco você dá um F5 para a gente começar a fazer juntas as nossas questões. O que eu quero dizer para você, enquanto o nosso material está sendo então preparado... É que a região, preste atenção, região metropolitana é uma região que tem geralmente uma capital e municípios em torno dessa capital que todo dia vão trabalhar na capital e depois voltam para casa em outro município. Quando se trata de região metropolitana, Todos os municípios estão dentro do mesmo estado. Mas quando se trata de RID, aí você tem pessoas que saem de um estado e vão para outro estado todo dia. No nosso caso, outra unidade da federação. Deixa me ver até. Ah, deixa eu anotar essa informação. Pode jogar, por gentileza? Me caiu na tela. Pra com, a gente tem uma tela em branco aqui. Deixa eu fazer um quadrinho. Cadê minha canetinha? Testando? Agora sim. Vamos fazer um quadrinho aqui, porque às vezes fica mais fácil a gente entender uh, a diferença de região. Região metropolitana. Não temos região metropolitana. Nós temos uma rede. Qual a diferença? A diferença é que região metropolitana é composta por municípios de um mesmo estado. Para ser região metropolitana, todos os municípios devem estar no mesmo estado. Quando temos uma rede, os municípios. são de estados diferentes. Outra diferença. A região metropolitana é criada pela Assembleia Legislativa do Estado. São os deputados estaduais que criam a região metropolitana. No caso da RID, quem cria é o Congresso Nacional. Ok? Se você tiver dúvida e estiver acompanhando ao vivo, você pode ficar à vontade para me fazer perguntas e questionamentos no nosso chat. Eu estou atenta, pediria ao diretor depois, só para aumentar um pouquinho a letra, que a professora tá veinha, né? Daqui a pouco você aumenta para mim. Então, só para a gente diferenciar a região metropolitana e RID. Então, por que, que a gente ama é a RIDE? A gente ama é a RID, porque nós temos o DF e 29 municípios goianos. E quatro municípios mineiros. Vem comigo para eu te fazer uma colocação. Professora, todos esses 33 municípios, todo dia, vem para cá para o Distrito Federal para trabalhar? Não. Dos 33 municípios, 12, todos os dias, pegam um ônibus e vêm trabalhar no Distrito Federal. Não são os 33 municípios. Né? Não são ah, todos os habitantes dos 33 municípios que vêm todo dia para cá. Na verdade, ah, dependendo da distância, as, ah, os municípios têm vida própria. Vou te dar um exemplo. Niquelândia. Não temos ninguém que saia todo dia de Niquelândia e venha trabalhar no DF e no final do dia volte para Niquelândia. Isso não existe. Mas quando se fala de águas lindas. Santo Antônio do Descoberto, Cocalzinho, Alexânia, Novo Gama, Cidade Ocidental, Cristalina, Formosa, a Planaltina de Goiás, Padre Bernardo, Luziânia, Valparaíso, aí esses 12 todos os dias tem linha de ônibus que sai diretamente desses 12 municípios para o Distrito Federal. Então, a RID é uma região que deve se integrar. Quando foi criada a RID? Volta na tela para a gente fazer esse tipo de anotação, que também é válida. Nós temos a Lei Complementar 94, de 1998. Essa lei. Foi aprovada onde? Foi aprovada no Congresso Nacional. Essa lei aprovada em 98, quando Fernando Henrique Cardoso era o presidente do Brasil, ela aprovou a criação da Rede DF. Quantos artigos tem essa lei? Ela tem oito artigos. Lei curtinha! Quem é o autor? Quem sugeriu criar a RID DF? O falecido goiano Iris Rezende. Ele é o pai da RID. Deixa eu destacar aqui o nome do Íris. Iris, Iris Rezende foi quem propôs o projeto de lei é dele e foi aprovada a lei complementar 94 do ano de 98. Fernando Henrique Cardoso sancionou. E ela tem apenas oito artigos. Tudo bem? Foi aprovado então no Congresso Nacional. E por que, que não tem região metropolitana? Por que, que a gente é RIDE? Porque nós temos municípios de Goiás e municípios também de Minas Gerais, que acabam usufruindo, acabam utilizando da prestação de serviços públicos do Distrito Federal. E não só públicos, mas também serviços privados. Bom, Vamos fazer uma recapitulação histórica para que possamos ter uma maior profundidade. É importante que você domine os aspectos históricos. E é também importante que você transite pela história do Brasil para que você possa entender desde quando se fala em tirar a capital do litoral. Inicialmente, a primeira capital do Brasil foi Salvador. Em 1763, a coroa portuguesa acha melhor, acha então mais conveniente, transferir a capital do Brasil para o Rio de Janeiro. É bem verdade que lá em Salvador, a grande riqueza era a cana-de-açúcar. A grande produção de açúcar vinda de Salvador e da região nordestina acabou fazendo que inicialmente Salvador se tornasse a capital da colônia de Portugal, o Brasil. Com a descoberta de ouro, com a descoberta de muitos minérios em Minas Gerais, a coroa portuguesa de olho atento, transfere a capital para o Rio de Janeiro. E a partir de então, cresce um movimento para reivindicar a transferência da capital mais ao litoral. Preste atenção, porque eu já tive, inclusive, alguns alunos me questionando sobre essa informação. E daqui a pouco eu vou te trazer uma questão para comprovar que eu estou certa. <laughs> uh, inicialmente, até a invenção do avião, Micael, quem inventou o avião? Santos Dumont. Uau! O brasileiro Santos Dumont! que era gay, inclusive. É, muito doido, Santos Dumont. Né? Santos Dumont inventou também o relógio de pulso. Só falar para eles atualizar aí, viu, né? Mas... Ah, já pode atualizar? Obrigada, Micael. Aperta um F5 que o material já está disponível. Gente, Santos Dumont inventou o avião. A partir desse momento, tudo muda. Por quê? Até, o, até a invenção do avião... Qual era a principal argumentação para tirar a capital do Litoral? Segurança. Gente, tira a capital do Litoral? Que absurdo! Que perigo! Se alguém nos quiser o mal, vai nos atacar ali, né? Pela nossa capital. Depois que você inventa o avião, a argumentação da segurança não se segura. Depois que você inventa o avião, pode colocar a capital em qualquer lugar que eu te acho. Então é importante que nós estejamos atentos ao fato de que o JK não argumentou segurança. Para o presidente Juscelino Kubitschek, havia necessidade de se transferir a capital para o Planalto Central para integrar o Brasil, para unir o Brasil. O Brasil eram ilhas. Então você tinha a zona franca de Manaus, você tinha ali o Nordeste, você tinha o Sul e o Sudeste eram ilhas. Brasília veio para nos unir. Brasília veio para promover a integração nacional. E é claro que Brasília também surge com a intenção de trazer desenvolvimento para o interior. O desenvolvimento estava só ali no litoral. Então trouxeram desenvolvimento também para aquelas regiões que estavam negligenciadas. Para aquelas regiões mais ao interior que estavam esquecidas. Letícia está perguntando onde está o material? Nós já tínhamos dito que é só dar um F5 que você vai encontrar o nosso material para a gente começar agora. Que tal? Joga na tela, Micael. Século XVIII. O primeiro nome que os livros de história registram. Que teria proposto tirar a capital de Salvador foi o Marquês de Pombal. Então, o Marquês de Pombal, né, ele foi o responsável, o primeiro, a primeira pessoa a pedir, a sugerir à coroa portuguesa que tirasse o a capital do litoral. É, o pessoal está tendo dificuldade para achar o material. É, tá na descrição. Deixa eu até atualizar aqui o meu, para eu ver também se eu acho, né? Vou abrir aqui de novo e volto aqui. Tá na descrição, não tá, diretor? Tá. Da nossa aula. Aqui material de apoio, Letícia, não tem uma setinha para baixo? Pelo menos no meu celular tem aqui, ó. Estude com questões com Rebeca Guimarães. Aí coloca a setinha para baixo e tá lá na descrição. Obrigada, viu, Micael? E obrigado a todos também que colaboram com essa aula. É, é, quero agradecer a todos que deram né, um like já antecipadamente. Vamos fazer esse encontro o melhor possível. Marquei de Pombal, em 1750! No século XVIII, ele defendia como ministro da coroa, da coroa portuguesa. Ele aconselhava a coroa portuguesa. Ele então disse: Vossa Alteza, Vossa Majestade: o ideal seria retirarmos a capital de Salvador e colocarmos mais para dentro. A coroa portuguesa disse: cale sua boca! Que ideia, estapafúrdia! Vamos ao próximo nome. O Tosse. Francisco Tosse Colombina. Ele também é um dos grandes nomes que se destaca na defesa da ideia de tirar a capital do litoral. Ele era italiano, ele era um cartógrafo e ele em 1749 foi convidado pela coroa portuguesa para fazer o primeiro mapa de Goiás. A capitania de Goiás foi criada nesse ano e precisava-se elaborar o primeiro mapa, a primeira carta de Goiás. Ele foi contratado e fez o primeiro mapa de Goiás. Ele então volta para Salvador empolgadíssimo e dizendo a todos que no Planalto Central havia uma região extremamente apropriada para que pudéssemos colocar então a capital, para que pudéssemos desenvolver, né, uma cidade mais segura, e todo mundo disse pro Tosse: "Vai você. Não vamos sair do litoral para ir morar no Planalto Central. Lá nem estrada não tem". E aí a ideia ficou né, no ar até que aparece Joaquim José da Silva Xavier. Morreu a 21 de abril, pela independência do Brasil. Foi traído e não traiu jamais. A Inconfidência de Minas Gerais. Joaquim José da Silva Xavier era o um nome de Tiradentes. Foi sacrificado pela nossa liberdade. Esse grande herói para sempre deve ser lembrado. Ei, Tiradentes! O único brasileiro que tem um feriado só dele. Me diga outro brasileiro lembrado na história. Como Joaquim José da Silva Xavier. Coloca ele na tela, Micael. Ele é Tiradentes. E não é à toa que Brasília foi inaugurada dia 21 de abril. É também para homenagearmos Tiradentes, os inconfidentes mineiros. Preste atenção nessa informação que já caiu várias vezes em provas. Para os inconfidentes mineiros no século XVIII, a cidade de São João del Rei deveria ser a capital do Brasil. Não deu certo o movimento, e a capital permaneceu no Rio de Janeiro. Então, esse é o principal nome do século XVIII, o mais cobrado na parte de história. É Tiradentes. Vamos agora para o século XIX. Vamos falar do patrono da imprensa impressa do Brasil. O patrono da nossa imprensa, preste atenção, porque, gente, qual o principal, Micael, me corrija se eu estiver errada, sabe o setor de rádio e TV sul, do lado do Pátio Brasil? O principal prédio, ali na frente do Hospital Sara. É Assis Chateaubriand. Tem até um cartório ali. Não sei se você conhece ali aquela região. Do lado ali do Dom Bosco. Tem o Colégio Dom Bosco. Né? E tem ali a, a, o Assis Chateaubriand. Por que, que o principal prédio do setor de Rádio e TV Sul é o Assis Chateaubriand? Porque ele é o patrono, ele é o grande nome do rádio e da TV. Mas quando se fala do jornal impresso, aí. É Hipólito José da Costa. Ele é o fundador do primeiro jornal 100% brasileiro. E esse jornal, O Correio Brasiliense, é considerado o primeiro jornal do Brasil porque ele foi feito por um brasileiro, para o povo brasileiro, sem supervisão, sem o crivo de Portugal. É bem verdade que Hipólito José da Costa estava em Londres. Quando ele fundou o jornal, e esse jornal circulava pelo Brasil clandestinamente. O primeiro jornal do Brasil é o Correio Brasiliense, fundado por Hipólito José da Costa. E dentro desse jornal pairavam ideias de independência e de transferência da capital para a região mais ao interior. Hipólito José da Costa, o patrono da imprensa impressa do Brasil, também deve ser lembrado, porque também cai nas provas. Não é José Hipólito nanda, é Hipólito José, tá? O nome dele é Hipólito José e não José Hipólito. Joga na tela. Hipólito José da Costa é o fundador do Correio Brasiliense em 1808 em Londres. Ele funda, então, o Correio Brasiliense, também apelidado de Armazém Literário. Agora vamos para o patrono da independência. Já podeis da pátria filhos ver contente a mãe gentil. Já raiou a liberdade no horizonte do Brasil. Brava gente, Brasileira, longe vá, temor serviu, ou ficar a pátria livre, ou morrer pelo Brasil. José Hipólito da Silva, ele mentalizou, ele é o padrinho, o patrono da independência. Dom Pedro I, ah, moleque, fanfarrão, ele só deu o grito da independência... Quem bolou a independência foi o Zé Bonifácio e a imperatriz Leopoldina. Que mulher! E Eles deviam até ter se casado, o Zé Bonifácio, com a imperatriz. Ela fez um péssimo negócio em casar com Dom Pedro I. O cara colocou a amante para morar do lado deles. cara, vagabundo. Se bem que o YouTube vai derrubar minha, minha, minha live com esse vocabulário. Gente. Uh... Eu quero que você raciocine que José Bonifácio foi uma figura importantíssima para a independência. Quando Dom Pedro I proclamou a independência, os constituintes, os deputados e senadores, escreveram uma constituição. E eles colocaram nessa constituição ah, que era para mudar a capital era para mudar para Paracatu, aqui em Minas Gerais, terra de muito ouro. E aí chegou a Constituição pronta para Dom Pedro I, ele rasgou a Constituição inteira, jogou na lixeira e ele próprio escreveu a Constituição sozinho. O Zé Bonifácio disse para ele: "Coloca um artigo aí tirando a capital do Rio de Janeiro. É perigoso demais ter essa cidade, a capital no Rio de Janeiro. Vamos colocá-la em Paracatu". Dom Pedro I falou: "Ponha-se no seu lugar. Nada vai sair do Rio". O Zé Bonifácio falou: Eu avisei. Então é importante que a gente saiba que Paracatu foi apontada pelo patrono da Independência como a cidade ideal para receber a capital, e ele inclusive sugeriu dar o nome de Brasília. Quem sugere, como a Nanda colocou ali, quem sugere pela primeira vez o nome Brasília foi o Zé Bonifácio. Um cara fundamental para a história do Brasil, né? A gente não pode deixar de lembrar do Zé Bonifácio. E agora, meus amigos, vem um cara louquíssimo. E por que, que ele é louquíssimo? Né? Deixa eu até me arrumar aqui para falar dele, porque eu sou muito fã do Van Hagen Francisco Adolfo de Van Hagen. Que louco o nome dele. Rebeca, o que, que ele tem de louco? Deixa eu te contar a história dele. Van Hagen, ele era brasileiro, mesmo tendo esse nome meio holandês. Van Hagen, ele era diplomata, ele era militar, ele era também historiador. E ele passou no concurso do Itamaraty, né? ele foi mandado para Europa, ele representava o Brasil na Espanha, ele representou o Brasil no Império Austro-Húngaro. E sempre defendeu nas universidades europeias que a única coisa que emperrava o Brasil de ser uma grande potência era a capital, no Rio de Janeiro. A vida toda, Van Hagen foi um entusiasta. Van Hagen foi um cara que defendia, onde quer que ele estivesse, ele defendia o Brasil e ele falava: o Rio de Janeiro tem três coisas negativas. Primeiro, dizia ele. O Rio de Janeiro está distante da maioria do território brasileiro. Temos que colocar uma capital no centro para podermos conectar o país, para podermos unir o país através da capital. Segundo, Van Hagen dizia: se tiver um ataque, e é claro que ele vai ser marítimo, estamos ferrados. E terceiro, o Rio de Janeiro está cheio de doença. Ô, oh, lugar insalubre! Cheio de mosquito, febre amarela, malária, cólera, tuberculose. Ele dizia: não podemos manter a capital no Rio, é um péssimo negócio. Bom, ele volta para o Brasil, ele se aposenta, volta ao Brasil e procura Dom Pedro II. Ele então apresenta seu projeto a Dom Pedro II, que diz: a ideia é boa mas eu não tenho dinheiro... ele bate na mesa e diz... eu tenho dinheiro... o Dom Pedro, Dom Pedro II falou... você tiraria do próprio bolso... e iria lá no Planalto Central... ele falou sim... eu vou bancar a expedição... pois bem... Van Hagen... vem para cá... com seu próprio dinheiro... por isso que a expedição dele não é oficial... não foi com dinheiro público... foi com dinheiro do próprio bolso... Ele veio e ele achou um lugar, meu amigo! Ananda, inclusive, já colocou ali. Ele achou um lugar que ninguém, ninguém ousou dizer que não era o lugar perfeito para colocar a capital. Qual é esse lugar, Rebeca? Agora eu fiquei curioso. Que lugar é esse que ele descobriu? Ele descobriu três lagoas. Ele descobriu a lagoa bonita, a lagoa formosa. E a lagoa feia. Ô oh, Micael, você já foi em alguma dessas lagoas? Feia, bonita ou formosa? Não, né? A Formosa está em Planaltina de Goiás. Quase todo final de semana alguém se afoga lá. Com jet ski, não tem habilitação, vai dirigir aquela moto. É, é, é Como chama? Jet ski, né, moto. É, jet ski, é, né? é, sei lá, a gente chama pela marca mesmo. Então, sempre tem acidente. É outra lagoa, Lagoa Feia. Hum, a lagoa feia fica em formosa. Ué, Rebeca, a lagoa formosa não fica informosa? Não. Nem tudo é tão óbvio. Então a lagoa Fo formosa fica em Planaltina de Goiás. A lagoa feia hum, fica em Formosa. E a lagoa bonita fica aqui no Distrito Federal. Como essa moça bonita que está passando aqui agora. Então, as bonitas ficam aqui no Distrito Federal, ok? Não que as feias fiquem em Formosa. Mas, voltando, qual a única das três que fica no DF? A bonita. Obrigada, Ali, Caroline. A Carol. Oh, Carol. Obrigada, Carol. Moto aquática. Ah, aquela telenovela das seis, Novo Mundo, mostrou esse afer do Zé Bonifácio com a Leopoldina. Era um afer intelectual. Pô, tipo eu tenho com o Micael também, que a gente se curte pra caramba. Quando a gente tá junto, a gente fala e a gente se identifica. Então, era esse afer que ela tinha, né? A Leopoldina, pelo Zé Bonifácio. Era intelectual. Então, quero dizer pra vocês que das Três Lagoas, uma tá no DF, uma tá em Planaltina de Goiás e outra. Tá em Formosa. E das três lagoas, a única que não pode receber visitação pública, não pode receber visitação pública, ela é fechada só para a escola, só para as universidades. Ela só pode ser visitada em nome da educação ambiental. É a Lagoa Bonita. Ai, professor, eu já tive lá na Lagoa Bonita. Só se foi com a escola. Com a sua família você não esteve. Você pode ter ido com a família na Lagoa Feia e na Lagoa Formosa. Na Bonita não tem visitação pública. Só tem visitação científica. A Dulcineia, querida, pedindo para a gente falar da pedra fundamental. Daqui a pouco vai chegar a pedra fundamental. Menino, deixa eu até te contar, essa pedra levou 17 tiros esse ano. Uma toa. Foi lá na pedra e fez ela de, de alvo. Deu 17 tiros. 17 tiros e não sei por que tantos. Esses tempos não tão pra ninharia. Não fosse a pedra, então um outro ia. Eu, hein? Pra que dar 17 tiros na pedra? Ah, vamos aqui do Van Hagen localizar as lagoas. Joga aí, Mica. Ora, a lagoa feia aqui, ó. Bem nessa pontinha. A feia, feia. Aqui, a bonita. Só que na prova ela não chama bonita, ela chama mestre d'armas. E aqui tá a formosa. Lagoa formosa. Ué, Rebeca! O que, que tem a ver essas lagoas? Elas são o berço das águas. Elas são o berço das águas. Aqui da Lagoa Bonita nasce o São Bartolomeu. Aqui na Lagoa Feia nasce o Rio Preto. E aqui na Lagoa Formosa nasce o Rio Maranhão. Então a Lagoa Formosa manda água para o norte. A Lagoa Bonita manda água para o sul. E a Lagoa Feia manda água para o leste. Ele, Van Hagen, descobriu o berço das águas. O berço das águas. A Benjamin ali já trouxe outra também, né? Taúbo de tiro ao Álvaro. Não tem mais onde furar. Então foram 17 tiros, não tem nem mais onde furar a nossa pedra. Em pleno centenário da pedra, uma toa foi lá e deu 17 tiros nela. Então nós estávamos falando que essas três, que essas três, essas três, lagoas são o berço das águas. Uma manda água para lá, outra manda água para cá e a outra manda água, né, mais para lá. Então das três lagoas originam-se três circuitos, três sentidos, três trajetórias, porque o cerrado é o berço das águas. O cerrado é a caixa d'água do Brasil. Ontem foi dia do cerrado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Momo no congado, Brasil pra mim, Brasil pra mim. Hum. E é isso mesmo, elas representam as três bacias no Planalto Central. Que lindo nosso cerrado, nossa savana. Agora vamos falar do sonho de Dom Bosco, na tela. Dom Bosco nunca esteve aqui na América do Sul. Dom Bosco era italiano e em 1883 ele teve um sonho dos vários sonhos que ele tinha. Ele teve um sonho que aqui na América do Sul, entre o paralelo de 15 e de 20 graus, seria construída uma cidade no meio do nada. E no centro dessa cidade vai ter um lago, e essa cidade vai atrair pessoas de todos os cantos. Porque dela vai jorrar leite e mel. Então, nós temos a latitude de Brasília, são 15 graus, ok? Então, é a nossa. Vamos até pegar aqui uma tela em branco. Tela em branco. A nossa latitude. Latitude. É de 15 graus, como no sonho de Dom Bosco, ao sul. E a nossa longitude. É de 47 graus a oeste do meridiano de Greenwich. Então, se você pega o mundo, aqui está o meridiano de Grenus e aqui está a linha do Equador. Zero graus, zero graus. Nós estamos a 47 graus a oeste. E estamos a 15 graus da linha do Equador. Então, nós estamos aqui, ó. Essas são as nossas coordenadas geográficas isso cai cai tem várias questões cobrando principalmente nossa latitude então é importante que você saiba que nós estamos a 15 graus para baixo da linha do Equador. agora vamos falar das constituições do Brasil em toda a história em toda a história <laughs> perdão em toda a história do Brasil nós tivemos sete constituições. A Constituição de 1824. Deixe-me colocar as outras com outra cor. Depois a Constituição de 1891. A de 1934. Depois a Constituição de 37. Depois a Constituição de 46. Depois a Constituição de 67. E depois a Constituição de 88. Por que, que eu coloquei a primeira de vermelho? Porque ela foi a única. Un... Monarquista e todas as outras foram republicanas. Qual foi a primeira Constituição brasileira que disse que tínhamos que tirar a capital do litoral, que tínhamos que tirar a capital do Rio de Janeiro e levá-la para o Planalto Central? A primeira Constituição a determinar a saída da capital do Rio de Janeiro foi a de 1891, em seu artigo 3. Lá na Constituição dizia: Fica pertencente à União, no planalto central da República, uma zona de 14.400 quadrados que deverá ser oportunamente demarcada, para que nela estabeleça-se a futura capital federal. Então a própria Constituição também deu a área de Goiás no planalto central que deveria ser desapropriada para que nela fosse feita a nova capital. E aí o presidente Marechal Floriano Peixoto contrata Luiz Cruz, o belga Luiz Cruz, ok? Oi, oh, Edivan, já tava com saudade de você, Edivan, dizendo que o TCC dele foi sobre o Cerrado. Que bacana! Gente, o Cerrado é considerado o patinho feio, tipo a Caatinga. Né, tem gente que olha para o Cerrado e para a Caatinga fala Credo! Ai, que bioma horroroso! Ai, a árvore é torta, baixinha, seis meses sem chuva. Sabe de nada, inocente! Ai, o bonito mesmo é a Amazônia, alta, verde, úmida. Ai, quanta ignorância! Quanta ignorância! O Cerrado é o berço das águas, o segundo maior bioma do Brasil. O Cerrado tem uma riqueza de biodiversidade. E ele tem uma heterogeneidade em sua fitofisionomia. O Cerrado tem ah, mata seca, campo limpo, campo sujo, cerradão, cerrado rupestre, cerrado típico, mata de galeria, mata ciliar. O Cerrado é maravilhoso. Lembrei agora. Né, de frutas maravilhosas do cerrado, da nossa importância hidrológica para o Brasil inteiro, né? Então é o, é o bioma mais profundo do Brasil, por isso que a caixa d'água recebe chuva da floresta amazônica, recebe chuva do litoral e aí toda aquela água cai, infiltra e vai enchendo, enchendo, enchendo a caixa d'água até que ela transborda e manda água para o Brasil inteiro. Cerrado maravilhoso, bioma necessário. E por que a terra do Cerrado é vermelha? Porque ela tem ferro, né? ela tem ferro e tem alumínio. Então o ferro também contribui para pegar, para puxar água. Onde você vai, vem aqui. E aí enche, enche, enche a nossa caixa d'água. É um bioma maravilhoso. Vamos colocar na tela, Missão Cruz. O belga, cientista belga, que foi contratado para demarcar os 14.400 quilômetros quadrados. Né, o Planetário de Brasília, inclusive, chama Luiz Cruz. E ele veio aqui e demarcou uma área de 14.400 quilômetros quadrados. E deixa eu te contar uma coisa, ele veio aqui duas vezes. Na segunda vez que ele veio aqui, ele trouxe um cara muito especial. Ele trouxe o August Glazier. E por que que o Glazier, esse francês, engenheiro botânico, engenheiro ambiental, por que que ele foi tão importante? Porque foi ele que deu a ideia de fazer o Lago Paranoá. Olha que bacana! Muita gente pensa que o Lago Paranoá, é ideia do JK, ideia do Lúcio Costa, ideia do Oscar Niemeyer, negativo. Quem teve a ideia de fazer o Lago Paranoá foi o engenheiro botânico Auguste Glazier. Então, esse francês viu que tinha um canyon, tinha um buraco, e ele falou: Aqui já teve um lago e eu proponho que refaçamos o lago. Então, eu sou surfista do Lago Paranoá. Eu sou surfista do Lago Paranoá. Que louco o nosso Lago Paranoá, né? Abastecido são quatro perninhas. Vamos desenhar aqui o Lago Paranoá? Jogue aqui na tela. Uma perninha, duas perninhas, três perninhas, quatro perninhas e um rabinho. Deixa eu desenhar de novo. Uma, duas, três, quatro e um rabinho. Aqui é o córrego do torto. O córrego do Torto que abastece, aqui é o córrego Bananal, é o Bananal. Aqui é o córrego Riacho Fundo. Aqui é o córrego Gama. Esses quatro córregos enchem o Lago Paranoá e aqui é a barragem do Paranoá que a sebe abre quando tá muito cheio o lago, quando chove, o lago fica muito cheio, aí a sebe abre a barragem e a água jorra. E cai aqui no rio São Bartolomeu. Por isso que é perigoso, viu gente, nadar no São Bartolomeu, porque a sebe pode ter aberto, uh, a sebe pode abrir a barragem do Paranoá, e uma grande quantidade, um grande volume de água acaba entrando no São Bartolomeu. Ok? Vamos agora para o século XX, está aí a pedra fundamental que foi lançada em 7 de setembro de 1922 pelo presidente, o único presidente paraibano do Brasil, Epitácio Pessoa, tio de João Pessoa. Então Epitácio Pessoa mandou lançar a pedra fundamental. Veja que ela tem um formato fálico, ela parece um pênis, né? Porque quem tem pênis tem poder. É um símbolo, sabia dessa, Micael? Né? O, o pênis é um símbolo de poder. Então, é, oh meu amigo, quem tem o pênis tem, né? Já tem meio caminho andado. É. O trem tem caminho todo, É, filho, mas aí nós, <laughs> nós temos que, né? Quem não tem o pênis tem que suar mais, tem que trabalhar mais para ser valorizado. Mas enfim, nós estamos aí também, né? Nós mulheres não temos medo da luta, não. Que, que Brenda falou? A professora passou um candidato na TV esses dias e... Eu vi! Ai! <laughs> Ai, Micael! Micael, eu tava dirigindo e o cara falando assim, eu se for eleito deputado distrital, eu vou dar um jeito nessa cidade que já tem 4 milhões de habitantes. Meu Deus, Brenda! Na hora também <laughs> ele falando que Brasília tem 4 milhões de habitantes, Brasília tem 3 milhões de habitantes. Já não pode votar nele porque ele já se mostrou despreparado. Ele nem estudou quantos habitantes tem. Dá um Google, cara. Coloca aí, né? Que 4 milhões de habitantes? Obrigada, Brenda. Cara doido, né? Como é que ele se lança candidato e ainda fala que Brasília tem 4 milhões de habitantes? Brasília tem 3. É fácil, sabe por quê? A cidade que mais tem gente no Brasil tem 12. Tem 12 milhões, em São Paulo. 12 milhões de habitantes. A segunda cidade tem a metade, que é o Rio, tem 6. E a terceira cidade mais populosa, que é a Brasília, tem 3. Então é 12, 6 e 3. Não tem como errar a população de São Paulo, Rio de Janeiro e Brasília. 12, 6 e 3. Ok? É, ele tem que estudar, RIDE. Né, ou pelo menos dar um Google antes de falar as informações sobre Brasília. Nós somos a terceira cidade mais populosa e também a terceira cidade mais rica do Brasil. Brasília, segundo o IBGE, metrópole, metrópole nacional. Só temos três metrópoles nacionais no Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro e Brasília, ok? Então fica aí a dica de que somos metrópolis nacional com 3 milhões de habitantes. Pedra fundamental localizada em Planaltina. E vamos agora parar para falar um pouco de Planaltina. Planaltina é a mais antiga. Quando Brasília foi inaugurada, Planaltina já tinha 100 anos. Então Planaltina diz pro plano piloto: "Me respeite, moleca. Quando você nasceu, eu já tinha 100 anos". Ha! Planaltina também é um dos mais modernos polos de produção agrícola do Brasil. Em Planaltina e também uma parte do Paraná, temos o PADEF, que é um programa de assentamento agrícola do Distrito Federal. Conta com o trabalho da Embrapa, com sementes melhoradas e que é referência para o Brasil inteiro. Então, em Planaltina, tem a pedra fundamental. Planaltina é a mais antiga. Planaltina é a maior de todas as R.A.s em tamanho. Praticamente um quarto do DF é planaltina. E Planaltina também tem o fenômeno das águas emendadas. Lembre-se que as águas emendadas constituem um fenômeno raro, atípico, incrível, que só tem cinco lugares do planeta Terra. E um dos lugares que tem esse fenômeno raro. É em Planaltina. Rebeca, explica melhor esse fenômeno, porque eu não entendi. Lá em Planaltina, você tem um buraco de onde nascem cinco... Cinco não, perdão. Nascem dois córregos e não se sabe por quê, uma força que vem das entranhas da Terra, né? Esse, esses dois córregos nascem juntos quando, de repente, uma força puxa um córrego para o sul e puxa outro córrego para o norte. Então, formam águas emendadas. Que louco! Águas emendadas contribui para abastecer a bacia do Tocantins-Araguaia e com a bacia do Paraná, a bacia Platina. Muito doido. Vamos para o próximo. Caminhando, 7 de setembro de 1922, presidente Epitácio Pessoa lançou a pedra fundamental de Brasília baseada no sonho de Dom Bosco, né, entre os paralelos de 15 e 20 graus. Depois do Cruz, em 1946, Vem o Coelho. Então foram duas missões para demarcar. Na verdade, foram três. Aqui está o mapa, né? O que está aqui de vermelho, deixa eu pegar o meu vermelho. Aqui de vermelho, ó, foi o quadrilátero do cruz. Aqui as lagoas, a bonita, a formosa e a feia. Então aqui o Van Hagen, que não foi oficial. Depois veio o cruz. Aqui de verde. Depois veio o policoelho, ó, demarcou toda essa área verde aqui, ó, o Coelho. E depois, no governo do Vargas, demarca-se essa área azul. Então, você vê que todo mundo que veio aqui demarcar a área, todo mundo escolheu o atual território do Distrito Federal, que está justamente aqui. E aí, JK transfere a capital para cá, né? Em comício, no interior de Goiás, o então candidato à presidência da República, o JK, foi questionado por um eleitor e ele então se comprometeu que, se eleito, transferiria a capital brasileira do interior né, para o interior do país. Bom, quero primeiro dizer para vocês que o principal plano de governo do JK foi o plano de metas. E que inicialmente eram 30 metas, mas depois desse comício, onde o, o, o eleitor goiano. Questionou o JK de 30 metas, ele então colocou 31. A, é, Brasília se tornou a 31 meta, também apelidada de Meta Síntese. Aí a, o item 1 fala: a presença de operários vindos dos mais diversos pontos do país, a exemplo de mineiros e nordestinos, que ficaram conhecidos como candangos. Isso foi vital para a construção de Brasília, além de também ter contribuído para diversificada composição da população do novo DF. Certíssimo. Os candangos, que antigamente candango era pejorativo, era a mesma coisa que vagabundo. Ô Micael, vocês homens têm disso. Era, cara, vocês não têm isso. E aí arrombado, qual é vagabundo? Vocês se cumprimentam assim, imagina uma mulher se cumprimentar assim e aí arrombada, né? Que que é isso? <laughs> Ah, é, enfim. Ah, então, quando chegavam aqui, um falava assim, e aí, vagabundo? O outro falava, qual é candango? Candango era pejorativo, candango era pessoa que não tem origem. Seu vagabundo, sei lá de onde você veio, seu candango. E mal, mas... hoje, hoje é herói! É gente que com muito orgulho deu a vida para construir essa cidade são nossos candangos, e eu quero lembrá-los de um monumento que temos na Praça dos Três Poderes, o monumento Os Guerreiros, de Bruno Dior, de Bruno Dior de Orde fez né, de... de cobre, é um, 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 um monumento feito de cobre, os, os dois candangos, os guerreiros, e lembre-se também que o escultor uh, ítalo-brasileiro Bruno Dior de Orde, também fez o um meteoro. Tá na frente do Itamaraty. Parece o símbolo da Record. Né? Desenhar ele aqui, ó. O meteoro. Não desenho muito bem, não. Mas tá na frente do Itamaraty. O meteoro feito de mármore branco de Carrara. Item 2. A construção de Brasília acontece. No contexto de muito desenvolvimento do Brasil, são os anos dourados do momento do governo JK, quando havia uma crença otimista do povo na modernização do país, que era embalada, por exemplo, pela conquista da primeira Copa do Mundo de futebol. Certo? O Brasil ganhou a primeira Copa em 58, durante a construção de Brasília. A taça do mundo é nossa, com brasileiro não há quem possa, rei, esquadrão de ouro. Eita, os anos 50 foram os melhores anos do Brasil. Ganhamos a Copa em 58. O Niemeyer foi convidadíssimo para fazer o prédio da ONU né? para fazer prédios maravilhosos mundo afora. E Frank Sinatra a voz cantava tall and tan a young and lovely the girl from Ipanema goes walking now when she passes each one she passes goes Double bunda dao oh how I watch her so sadly que maravilha Frank meu tempo acabou é isso mesmo não acredito não acredito enfim, tenho certeza que o Gran vai me chamar para outra... já estou me intimando para outras maratonas. Quero te convidar a seguir nosso canal do Gran Cursos no YouTube. Quero dizer para você que a aula animada com conteúdo e de maneira leve você só encontra aqui no Gran Cursos. Não tem como você ir para outro canal, né? Não tem outra opção. Você só tem a gente que vai te preparar com muito carinho, com muita objetividade e com muita profundidade também. Eu quero agradecer a todos que me acompanharam nesses 50 minutos. Quero dizer que também, eu tô lá no Instagram como professora Rebeca Guimarães, pro que você precisar, não precisa seguir, tá? Se quiser fazer só uma pergunta, Rebeca, queria te perguntar isso aqui, eu tô lá também, tá? E sempre agradecer, agradecer a Deus, agradecer ao Grand Cursos, agradecer a nossa vida, agradecer a nossa inteligência, agradecer todo o carinho que eu recebo. Muito obrigada e até uma próxima maratona. Tchau, gente!